chegamos a mais uma área de serviço. Aqui é Altenkirchen, é do lado de uma estação de trem. Sai trem aqui para Siegen e para outra cidade que eu não lembro o nome. Aqui a área de serviço não está funcionando nada, nem com moeda. Pelo menos, segundo os comentários, essa captadora de moedas não está funcionando. Então é melhor não precisar dela, né? E nós não precisamos, nós temos bastante água, está abastecido. Mas importante é que tem lugar para despejar as sanitas, né? A sanita. E tem água para limpar a sanita, senão eu também tenho. E para despejar água cinza. Bom, chegamos em Siegen. Mais uma aventura do casal viajando geral. É. Pela Alemanha de trem. Aqui fica numa cidade no meio do morro. Aqui é tipo o Morro do Alemão. Mais ou menos isso. Então a gente está aqui no Morro do Alemão. Tem umas casinhas, aquelas coisas. Né? Vamos passear, vamos conhecer, vamos visitar. Péssimo isso. Olha, tem muito alemão que está no Morro do Alemão. Agora tem muito brasileiro no Morro do Alemão que queria estar no Morro do Alemão onde eu tô. Olha, ali está o nome da cidade, Siegen. Aqui é a estação de ônibus e de trem. E na frente já tem uma galeria com lojas. Aqui tem outra. De grandes marcas. Aqui tem o City Gallery. Tem várias coisas aí legais. Isso é um péssimo sinal. Agosto nem começou e eles já estão deixando cobertinha para os clientes que tiverem frio aqui. Ah, gente, não vai prestar. Cobertinha em todas as cadeiras. É o sinal verde ali, ó. É um minerador. Aí. Ó, e olha o vermelho. O farol aberto é a estátua do lado de lá, da ponte. E o farol aberto é a estátua do lado. E fechado é a estátua do lado de cá. Não sei se o Mauro mostrou, mas muito não, legal. Não, mostrei não. Ah, então mostra. Ah, não sei se eu vou mostrar. Não. É de 102 mil habitantes. 104 mil habitantes. 104. Cresceu? Muito. Nossa, legal. Nossa, quando eu ver a 102 mil... Eu tô apaixonada já. Acabei de chegar, mas já tô amando. Agora a gente muito vai bonito. Subir para ver uma... Acho que é uma igreja que tem aqui. Está aberto. Hoje é quarta-feira. Então tem um movimento legal. Ainda tá cedo, são 5h10. As lojas estão abertas. E aí dá para aproveitar mais a cidade. E aqui é o pátio, onde com certeza vai rolar a festa.
Siegen, que se escreve Siegen, é imperdível. Para quem tiver a oportunidade de vir, é linda. Aqui é o Rathaus. É a prefeitura. Não sei porquê, não tem nada a ver com Casa dos Ratos, não. Eu acho. Bom, entramos na igreja. E engraçado, tem uns, parece um barzinho. Mas não é. As mesinhas ali para pôr gel. Essa é bastante diferente do que a gente está acostumado a ver. Até no estilo mais antigo. Ó. Mas você não vê nem crucifixo. É, tem um mocap. Mocap não, uma maquete. Diferente. Não tem santo, não tem imagens, não tem nada disso. O esporte da galera é jogar xadrez. É. Aqui na frente da igreja, ó, tem uma estátua romana ali. E olha só aquela maquete que a gente sempre fala da cidade feita em metal. Putz, olha a universidade, que linda! É, o prédio da universidade. Meu Deus! Olha as igrejas que nós vimos. E tem internet aqui. Olha só. Olha bacana. Esse prédio. Muito bacana. E é bem em cima do morro. Ela é tipo murada. Foi murada um dia, ué, né? É, não, não é murada não, é o morro. Não é murada, é o morro. Isso é árvore. Que lindo! É. Nossa, linda, linda demais. Fica bem em cima do Morro do Alemão. Eu corrigi a Marta, mas era murada a cidade. Pelo menos tem uma parte dela aqui, né? Murada mesmo. É. Tem uma muralha aqui. E olha que coisa mais linda. Toda a cidade aqui, a parte dela aqui é cercada. Isso fica dentro da universidade. A gente tentou chegar lá, mas não conseguiu. E olha que bacana, aqui tem o Veganland, para quem é vegetariano e vegano. Tem uma lanchonete aqui, para quem curte, em Siegen, vegana. Bacana, né? É o mundo vegano e vegetariano crescendo. Nós ainda somos vegetarianos. E olha aqueles que nós vimos no farol. Essa estátua é a imagem dele, fechado ou aberto, não lembro. Mas é retratado ali no farol. E do outro lado, a outra estátua aqui da ponte é retratada pela outra parte do farol. Tava rolando a festa lá, mas a cerveja custava 3 euros 300 ml. É isso aí. Aí a gente achou uma por 55 cêntimos, meio litro. E não tomei essa aqui ainda. E o principal, olha o quintal de hoje. Ah, é verdade. É nesse visu. Mostra ali, que ali é lindo. Aqui é a ponte. E nós estamos aqui na frente desse rio delicioso e maravilhoso. E aqui tem um calçadão, assim, com uma escada. Todo mundo senta pra curtir por aqui, o pôr do sol, pra fumar, finalzinho de tarde. É isso mesmo. Então a gente quer se sentir nativo. É isso. Portanto, aí. Estamos aqui. Nativo é assim, tem que tomar cerveja sem gelo. É, todo mundo tá tomando cerveja sem gelo. Sem gelo. E detalhe, de acompanhamento, picos. Picos espanhóis. Já tá acabando. Vamos. Espanha, logo logo estaremos de volta. Vai demorar um pouco. Mas a gente volta. Bom dia! Bom dia! Mais um dia. Mais um passeio. Passeio na Alemanha. É. É, a Marta já tá falando alemoa. Alemoa. É, nós estamos indo para Boom. Se tudo correr bem, porque é longe pra caramba, é. Né? São 2 trocas, 3 trens
É. E 2 horas de viagem. Por aí. Mas a gente tá com boom na cabeça, enquanto a gente não for, não vai enquanto dar. Se não der um boom, a gente não vai. Vai dar ruim. Mas a gente vai passear hoje, conhecer essa cidade. Boom é uma das últimas cidades grandes que tem aqui nessa região que a gente fez. Uhum. Por isso que a gente tá um pouco distante, tá numa vila, né? Então tem todo um transporte pra chegar. Dá pra parar mais perto e tudo mais, mas aí tá bom assim. A noite foi difícil, muito barulho aqui, mesmo. Aqui é o, ó, é terminal de trem. Bem ali na frente, bem onde tá a autocaravana, os trens param ali à noite, então é o pessoal fechando, depois de manhã ligando, aquecendo os motores, tudo mais, fazendo. É bem barulhento. Trabalho normal e bem faz barulhento. Bastante barulho. Mas faz parte da viagem. Boom! Ou bom! Olha, a gente, desde que pôs o pé na Alemanha, cismou de vir conhecer aqui. Hoje a gente andou 2 horas de trem, mas estamos aqui. Também, o nome da cidade é Bonn. B-O-N-N. Deve ser bom. Se fosse ruim ou péssimo, eu não teria vindo. É, mas é bom. Mas podia ser ótimo. Podia, mas existe, por exemplo, tá bonito no Brasil. E é lindo, maravilhoso. Maravilhoso. Estivemos lá. É verdade. Aqui, é lindo, bom, lindo, talvez lindo. Seja só para você não ter tanta expectativa. Seja melhor ainda. Então, só assistindo o vídeo para saber se é bom, se é ótimo ou se é ruim. Bom, como nós chegamos aqui já quase 2 horas da tarde, nós vamos almoçar primeiro, depois almoçar? A gente vai passear. Estamos procurando um lugarzinho agradável na frente do rio para poder almoçar. Aqui tem uma feirinha aqui hoje. Claro, não sei porque é claro, mas tem. Então eu vou filmar porque as feirinhas acabam. E como a gente está procurando, ó, tem uma praça aqui, acho que é o Rathaus. Tem hotéis. É, a cidade é linda. Né? Melhor do que bom, é melhor. É melhor. Devia chamar muito melhor. Devia chamar melhor só. É, muito melhor. Só melhor já tá bom. Bom, aí seria bom. E depois de uma caminhada pelo centro, chegamos aqui no rio. Esse é o rio Reno, o mesmo que vai lá para Colônia e Düsseldorf. E chegamos ao rio. Olha que delícia, né? Esse ar que vem desse clima agradável, gostoso e com peculiaridades turísticas, é muito gostoso. E esse é o nosso quintal de hoje. Estamos comendo um lanchinho e compramos no Lidl. E olha que espetáculo, que lindo. É muito mais do que bom. É ótimo. E vamos começar o nosso passeio do rio para frente. É, ali tem uma fortaleza. E passeios de barco aqui, final de semana isso aqui deve ficar bombando. Depois eu te dou uma comidinha melhor em casa. Mais um pedaço da história. Essa igreja é do século XIII
E adivinha quem teve aula de órgão aqui nessa igreja? Beethoven. E olha que legal, Bonn tem tudo escrito em inglês também, na língua inglesa. Legal. Olha só, você sabia? Eu não sabia. Nós estamos na terra do Beethoven. O cara fazia aula de acordeão. Se tudo correr bem, nós vamos mostrar a casa do Beethoven agora. Você vê como viajar é cultura, né? É lógico que a gente sabia muito sobre Beethoven. A vida inteira eu estudei a vida dele. Mas eu não sabia que essa cidade aqui tinha aí o órgão que ele fazia aulas, que era aqui que ele vivia. Provavelmente foi aqui que ele nasceu. Eu não sei se ele nasceu aqui, não. Mas ele tocou o órgão aqui. E no chão eles colocam a imagem de alguns compositores, músicos, musicistas. Ou personalidades famosas, né? É, aqui na rua aqui. Da casa do Beethoven. É, que legal. É claro, num lugar onde tinha Beethoven, naquela época, tinha vários artistas também, que talvez não fossem tão famosos. Mas esse é físico, tá vendo? Conhece? Eu não, agora eu conheço. Então, e aqui é a casa do nosso querido e amado Beethoven, que fez músicas maravilhosas, compôs incríveis sinfonias. E o nome dele era Ludwig van Beethoven. Pensa que ele morava numa mansão? Ó, até aqui é, hein? Boom, com uma população de mais de 330 mil habitantes, é uma cidade na Alemanha Ocidental, que se estende ao longo do Rio Reno. É conhecida pela Beethoven House, numa localização central, um memorial e museu que honra o local do nascimento do compositor. Olha então, é um museu muito legal, você compra aqui, né, onde a gente mostrou, 10 euros por pessoa. Então, como a gente assistiu o filme da vida dele, muito bacana, a gente adora filme verídico. Eu vou contar o final, vou contar o final. No final ele morreu. Né? No final ele morreu. Não está vivo mais, infelizmente já morreu. Junto com outros artistas. Em 1770, nascia Ludwig van Beethoven, na cidade de Bonn, na Alemanha. E de lá foi fazer fama pelo mundo, compondo e tocando. Santiago de Compostela, olha como é que chama, Jakobsweg. Jakobsweg. É. Mas a igreja é linda, hein? Mais uma daquelas outras praças deliciosas, com uma igreja linda. E ali o tal Beethoven, estão vendo ele ali? Pois é. E a Catedral de Bonn, uma igreja com um claustro românico e elementos góticos. Ali, contrário a todas as outras igrejas na Alemanha, essa aqui é um espetáculo. Thank you.
sem coincidência, parar aqui em Boom, que foi aonde Beethoven nasceu. Nós estamos no mosteiro de Boom, na Münster, Boom. É onde, um dos lugares onde ele estudou também, os conservatórios musicais que ele estudou. Muito louco, nossa, né? Nossa, muito louco isso. É. Muito louco. É tão estranho, é coisa de filme. De repente, quando a gente vai se ver, a gente está aqui. É uma vivência que a gente só tem viajando mesmo. É assim. Bom, duas coisas. Primeiro esse totem aqui. Você tem... Tem três línguas. É, inglês, alemão e francês. Eu vou pôr em inglês, aí vai mostra lá. 250 years ago, the imposing house of court counselor Emanuel Josef von Breuning stood on the Münsterplatz. He died in 1777 when the electoral palace burned down. His widow, the only 27-year-old Helene von Breuning, was a very educated liberal woman. She turned the house into a cultural museum. São 9 pontos com esses totens. Contando parte da história do Beethoven. Exatamente. Em cada lugar que ele viveu. Legal. E que ele passou. E olha que bacana que a gente... E a outra coisa? Nossa miniatura em bronze que a gente tanto ama. Aqui é a catedral. Contact.